Ah, venho com novidades, da ré aí, amor, da ré. Vai, vai, da ré. Boa. Venho com novidades. Meu Deus, Fábio, não consigo acreditar, é sério mesmo. É ele. Fala, meu amigo, Fábio Gameiro aqui falando pra você, trazendo a boa nova do fim do ano, hein? Olha só, ali, a chuva tá vindo, o bafão tá pegando, e aqui a novidade que você... talvez ainda não sabe, mas Fábio, eu já conheço o GoAway, o Fast 303 mais famoso desse Brasil. É isso mesmo, meu amigo, é isso mesmo. Au. Você que me pediu, Fábio, eu quero morar, eu quero mudar de vida, não sei o quê. Esse barco tá no cotas, no sorteio agora. Pode ser seu, mano. Você tá acreditando nisso? Às vezes, nem eu tô acreditando. Ah, mas já foi o último sorteio? Já foi. Olha aqui, ó. Olha aqui. Você perdeu a live, foi sábado. Olha aqui, ó. Eu não vou falar que ele tem sorte. Eu vou falar que ele investe. O cara que tem sorte é o cara que ganhou com 10 reais. Ele ganhou com 2.600. Ô, macho. Fala comigo. Pela madrugada, macho. Tu ganhou o barco, doido. Sério, mano? É porque eu joguei muito. Ele tá dizendo assim, não. Eu pensando comigo. Não é porque eu joguei muito que eu obrigatoriamente eu vou ganhar. Mas, tipo assim, cara, como você tá falando, eu aumentei meu número de chances. É. Mas eu acho que, tipo assim, é pra todos. E eu acho que isso aí é o início de um sonho, porque muita gente tem um sonho de morar a bordo, de comprar um veleiro, e acho que isso aí é o pontapé inicial. É mesmo. O pontapé inicial. É você mesmo. Fazer, procurar pessoas idôneas e começar a seguir nesse meio aí. Boa. Foi aí. Quem ganhou foi o Natanael. Ele mora nos Estados Unidos e vai querer vender. Então ainda estou negociando valores com ele e tal. Vamos ver que bicho que vai dar. Deixa eu entrar aí para mostrar para a galera. Mas, Fábio, quanto no precinho? Quanto? Olha aí, ó. 3,30. Acende as luzes. Viemos rápido. Só para mostrar para você. O barco tá bagunçado. Não sei mais o quê. Ah, tá desligada a chave geral. Ai, mano. Que da hora. Que boa notícia para você. Já foi 10%, tá? Eu comecei hoje... Que hora que eu comecei? Meio-dia. Meio-dia, no grupo fechado. Já vendeu 10%, cara. 10%. Então, quem sabe agora no fim do ano você passa aqui. Entendeu? Passa junto aqui com a gente. Não sei o que. A Angélica não tá conseguindo ligar aqui. Vamos ver. Ai, pergunta aí o que, que você quer perguntar. Detalhes, etc e tal. Vai apertando lá. Vamos ver. Bomba, o Giba ele desliga as aqui, coisas. Aqui ó, fiz com essa aqui. O Giba desliga. Aí ó, pera. Calma, só aperta e deixa. Aê, piscou. Calma. Na pressa é fogo, eu tô querendo ir embora antes da chuva, macho. E não tá conseguindo. Meu Deus, eu não vou mexer aqui não. Deixa como tava, que senão o Giba vai brigar com nós. Como que tava ali? Deixa ali. Tampão no off. Deixa eu mostrar aqui rapidinho. Porque tá vindo um temporal! Ó. Olha essa vista. Não tá incluso a poita. A poita é minha. Tu vai pagar aluguel pra mim na poita, tá bom? Se tu quiser. Ah, esse é a grande. Amor, você não pode deixar você falar nisso. 20 mil reais de frete incluído por minha conta. Até 20 mil reais de frete eu pago pra você. Tá? Até 20 mil eu pago. Então dá pra entregar onde você tiver, mano. Não é, amor? Dá pra entregar onde você tiver, cara. Você tá doido. Motor tá revisado. Meu, fundo tá pintado. Ó que bonito. Capota náutica. Bonitinha. Hein? O que você acha? Novinha, reformadinha, ó. Isso aqui foi entregue semana passada. Ah, nossa. Eu preciso tirar uma foto aqui, ó. Porque na foto do 4 Cervejaria.com.br não tinha trocado ainda. Então, trocamos. Essa aqui chegou semana passada, gente. Trocamos. E aqui ainda tem mais uma cama que dá pra montar aqui, ó. Se tu tá com medo da chuva, tô, né, macho? Com medo da chuva. Eu só vim avisar o povo. Então, aqui fica mais uma cama que vou pôr um, take aqui que a gente tem. E não é que ficou bom, mano? Então já dá pra dormir dois casais. E dá pra tampar aqui. Tem um negócio pra fechar aqui. Tem um pano. É. Tem um pano que você fecha aqui e fecha aqui. Mas é um pano não oficial, não é um pano assim, é só um pano. Boa! Olha a placa, tanto de placa.
Vambora, vambora. Lembrando que a gente morou aqui, né? Nós esse moramos. Barco é bom demais, esse cara. Barco aqui, eu trouxe ele lá do sul. Olha aqui as imagens, olha aqui, ó. Trouxe ele de lá. Eita, nós. O Agamenon só vem amanhã. Tudo bem? Boa tarde. A senhora que é a Xuxa, eita, famosa? Tava indo embora já? Ainda. Também deu um pé quente ainda. Tudo bem? Tudo. Eu sou o Fábio. Tá saindo pra dentro, Fábio? Pode ser. Aproveitar já que você já tá aí, né? Nossa, então finalmente tô pondo a mão no barco agora, hein? Putz. Você vai ficar pra ti daí? É. Vai entrar? Vou. Esse aí é o que eu... Minha casa. Então tá. Alô, eu tô morando, Fabio, de favor. Obrigado, cara, mano. Amanhã eu tô aí. Aí. Você vem vamos amanhã? Ver, de repente eu venho aí. Pode vem aí. Interfone na água, só. Sinto-se em casa aí, cara. Obrigado, irmão. Valeu, viu? Se fala aí. Vem aí amanhã, depois eu tô aí. Tá legal. Foi aqui que a gente mudou de vida. Que a gente mudou pra cá. A gente morava nesse barco. Ou seja, tu pode morar aqui também. Fábio, quanto custa o aluguel da Poita? É em torno de 500 reais. Em torno de 500 reais custa o aluguel da Poita. E você que ganhou, eu te dou 3 meses de Poita aqui. Você boa, achou? Boa, eu achei lindo. 3 meses de Poita aqui. Sim, e dá pra ficar de pé lá, né? Você mostrou que você fica de pé lá. Fico dentro? De pé, vem, vamos mostrar aqui que eu tô querendo ir embora. Amanhã a gente grava outro vídeo melhor. Vem, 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 vem filmar. Ui, bateu o pé? Bati. Use Crocs. Ah, é? Você tá com o seu? Use Crocs. Ai, que segura aí, cara. Segura aí. Só segura aqui, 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 ó. Boa. Ó. Ah, os caras estão cansados de ver aqui nesse barco aqui, ó. Cansa mais um pouquinho. É, ó. Então faz uma doce. Eu sou altão, eu tenho 2,62 metros. Encosta, mas sobra, 1,80. Sobra, ó. Tem 1,80. Aí, ó. 1,80 sem topete. Com topete, 1,83. E esse barco tem geladeira? Viu? Tem geladeira, tem fogão. Tem de tudo, cara. Tem de tudo. Ah, vamos fazer sim, vários banheiro, vídeos. Banheiro. Sim, sim, mostrei. Vamos fazer vários vídeos. Deixa eu sair, tem um calor, vai chover. Vários vídeos recreativos, não. Como é que chama? Educativos. Boa, boa. Vou ensinar a Angélica. Cara, ensinar a mulher é difícil, mas vou ensinar. Amor, fecha aí, fecha aí. E esse a gente vai dormir a bordo? Vamos fazer de tudo nesse. Ele sempre fala isso. Nós vamos fazer de tudo. Ó, isso aqui é bom demais, ó. As escadinhas de inox, tudo, ó. Tudo certo. E você gostou? Comenta aí, ó. Comenta aí mesmo. Comenta aí o que você achou. Fala, eu quero, não sei o quê. Comenta aí, cara. É com carinho que a gente faz essas coisas pra vocês. E a gente quer mesmo mudar a vida da galera. Muita gente falava, meu, ah, mas eu quero morar. Se eu ganhar, eu quero morar. E os barcos de 23 pés não dá pra morar. Agora o de 30. Vamos, amor. Ah, você tá fechando, desculpa. Agora o de 30. O de 30, eu morava. Dá pra morar. Tá ligado? Tem nem o que mora em 23, mas é meio chamber, né? Tá bom? Então acessa quatrovilejavida.com.br. Comenta aqui o que, que você quer ver, o que você quer saber. Vamos fazer 2 vídeos longos durante a semana e vários vídeos curtos, né? E é isso aí. E vamos vir antes da chuva, porque hoje fiz um sol. Tá! Sol, sol. Aí aquele sol que frita e que depois vem a tempestade. Agora já tá na parte da tempestade. Eu tô querendo ir embora, tá bom? Lembra de se inscrever, de deixar o like no vídeo, de comentar e de mandar pra aquele amigo que quer morar embarcado e quer pegar 3 meses de poita grátis aqui. Depois a gente faz no precinho pra você, tá bom? Valeu! Bora, amor. Fala tchau, pessoal. Fala pra você. Tchau! Tchau. Uhul! Você tá doido.